Galera, beleza? Falando gente do vídeo. Hoje, galera, eu estou aqui com a minha slime que eu fiz sozinho, não precisei de ajuda. E eu tô suando aqui porque demorou muito. E eu consegui fazer. Eu misturei e ficou desse jeito aqui. Essa aqui é a parte 1. Eu vou fazer a segunda, que é eu fazendo slime. Porque a minha mãe vai comprar os materiais. Mãe! Ó, mãe, amanhã você pode comprar. Foi mesmo, sabonete líquido. É detergente o nome? Detergente. Aqui. Mãe, qual é o nome disso aqui, ó? Mãe, qual é o nome disso? Mãe, qual é o nome disso? Detergente. Você tem que comprar detergente, água boricada. E água boricada, você sabe onde vende? Lá no farmácia. Você pode comprar? Você pode? Tá bom, a senhora compra lá no farmácia água boricada e cola. Não, cola e cola, que já acabou. Porque já acabou. E mais cola, a senhora pode comprar? Tá bom. A mamãe vai comprar, a gente vai poder fazer a parte 2, que essa aqui é a 1. Essa aqui é a parte 1. E olha como ficou isso aqui, ó. Estica. Eu fiz sozinho isso aqui, né, gente? Vai lá, inscreva no meu canal. Vou postar esse vídeo daqui a pouco. Mas a gente pode se ver de novo. E